E aí, arrebentou, hein? Obrigada, amiga. Ali mesmo. E você, Felipe? Está virando um profissional dos closes na internet. Eita. Aprendam, gente, com esse rapaz, tudo o que você precisa para brilhar nas redes. Olha só. É fingir a louca, espontânea, isso vira de ladinho, empina a bundinha, olhou desconfiado, vira, cheira sovaco, olha a pomba lá no céu, olha isso, agora dá tchauzinho, canta aquela música que você gosta, né? Ah, isso, olha, sentimento, vai, segura, pressiona a mãozinha, isso, eu quero emoção, puxa lá de trás, empurra, agora o joinha carismático, vai. Olá, pessoal. Agora, Felipe, você vai encarar um desafio do close comigo. Ai, ai, ai. Eu vou ser a sua diretora. Igual esse vídeo que a gente acabou de exibir. Sim. Agora. Você vai falar pra eu apertar a mãozinha com sentimento e tal, essas coisas? Tipo isso, Felipe. Agora você olha pra essa câmera aqui é sua. Fechado. Tá? E aí você tem que ir fazendo tudo que eu mandar, beleza? Fechado, bora. Pode mudar o telão, por favor, produção. Tela verde pra ele. Vamos lá. Vamos começar? Bora. Bora. Joga o corpo de lado. Cruza os braços. Sorrisão pra câmera. Tira o sorriso. Tira o sorriso. Olhar sexy. Profundo. Olhando nos olhos sexy. Da sua fã. Vai, olha sexy. Olha sexy. Eu quero sexy. Profundo, vai, olha sexy. É sério, caramba. Olha sério, profundo. Tô tentando ficar sério. Olha bem fundo. Isso. Morda os lábios. Morda os lábios. É pra morder com o dente. Tá mordendo? Uhum. Tá bom. Joga os braços para o alto. Dando uma espreguiçada. Espreguiçada. Fecha os olhinhos. Isso, bem, aquele soninho matinal. Ó, mas mantém uma sexy. É sexy. Espreguiçando. Ih, sexy. Entendi. Espreguiçando sexy. Nossa, agora sexy, sorri. Tá. E olha o avião passando no céu. Ah, o avião. Aponta pro avião. Olha lá. Tá vendo aquele avião que brilha no céu? Sorrisão confiante. E passa a mão pelo corpo. Bem sensual. Agora faz carinha de bebê chorão. Chorão. Agora agacha. Agacha. Canta um hit seu agachado aí mesmo. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Boa. Tá suando um pouco. Ai! Eu quero aplausos, eu quero aplausos! Muito bom, muito bom. Olha, agora enquanto, Felipe, você toma um fôlego aí. Vou deixar aqui meus babados. Olha só, eu botei até um negocinho aqui, ó. Nossa, foi uma baita de uma diretora. Viu? Você gostou? Eu quero essas fotos depois, viu, produção? Eu quero, por favor. Eu preciso disso na minha mesa. Diretora, eu tô bem?